Lugar de peão é na academia, mas não vestido assim. Tem que trocar por um figurino mais apropriado, né, Edevaldo? Ele é campeão nacional e recordista de títulos de montaria no país. Na academia, tem mesmo é de enfrentar a esteira. E olha quem também apareceu para treinar. O Ademir, campeão da última edição do Super Bowl. Mas enquanto o colega corre, ele vai ficar sentado, descansando? Nada disso. O preparador físico não é nem um touro bravo, mas não dá moleza. Para ganhar no rodeio, é preciso treinar muito por aqui. Olhando assim, nem dá para imaginar que os dois conseguem montar o mesmo touro. As diferenças físicas entre eles são bem grandes. Um tem 1,90m e pesa 87 quilos. O outro tem 1,74m de altura e pesa 65 quilos, mas encaram com a mesma facilidade touros de até 1 tonelada. E para superar essas diferenças lá dentro da arena, cada um precisou desenvolver um estilo próprio de montaria. Um pouco de técnica, um pouco de equilíbrio. Então, acho que quanto mais rápido eu tiver, o meu reflexo estiver bom ali, eu acho que ajuda bastante. Depende da força. Uns usam equilíbrio, técnica, coordenação motora tem que ter. Eu não tenho nenhum desses dois, só tenho a força. Na hora do pulo é uma força imensa, muito maior do que 1 tonelada. Na hora dos trancos, muitas vezes, como eles não conseguem nem suportar, aumenta muito essa força, muito mesmo. Se não tiver bem preparado? Não consegue. Não vence, nunca. Na segunda noite do Super Bowl em Londrina, a gente foi conferir a disciplina desses atletas na hora do show. 40 competidores e nenhum dispensou o alongamento. Igual com um jogador de bola, se não alongar é perigoso dar uma distensão em cima do boi, aí fica difícil no campeonato, né? Quando abre a porteira, músculos em ação. A regra é ficar ao menos 8 segundos em cima do touro, mas o esforço físico é gigantesco. Dessa vez, o campeão Ademir não se deu bem. Vida de peão é assim mesmo, né? Tem dia que cai e é cada tombo. O importante é sempre saber se levantar. Desistir, jamais. 7,8 segundos. Para esse aí, a noite foi só alegria. Ele arrasou, deu conta do touro e ainda mostrou que sabe dançar. E ontem o peão Magno Alves, de apenas 25 anos, do Pará, quebrou um recorde. Ele montou o touro baleado e conseguiu nota 94,13. É a maior nota desde a profissionalização do rodeio. Com isso, Magno Alves passou a liderar a disputa da etapa londrina do Super Bowl. Incrível, Rafael! Que fase incrível!